Março de 2019. Oi, meu nome é Betina e eu tenho mais de 1.042.000 reais de patrimônio acumulado. Se você conseguiu escapar desse anúncio no YouTube, com certeza você não conseguiu escapar dos memes que vieram depois desse anúncio. Oi, meu nome é Betina, eu tenho 22 anos e 1.042.000 reais de patrimônio acumulado. Oi, meu nome é Betina, eu tenho... Um mês depois, o Procon multa a Empíricos por propaganda enganosa. A Betina prometia, nesse anúncio, enriquecimento rápido. Inclusive, sem precisar trabalhar. Ela falava duas coisas. Primeiro, ela começou 3 anos atrás com R$ 1.520. E segundo, que o resultado dela era replicável e qualquer pessoa podia ter esse resultado. Ou seja, é o famoso... Compre meu curso que, se você tiver R$ 1.520, eu vou te deixar milionário. Sim. Se isso aí fosse verdade, em 14 anos, a Betina, continuando com esse resultado, ia ficar mais rica que os Estados Unidos inteiro. Pra você ter uma ideia, ela ia ter o dobro de toda a riqueza que foi produzida lá nos Estados Unidos e ela também ia ser mais rica que o Elon Musk, Bill Gates, o Mark Zuckerberg, o Jeff Bezos juntos. Bando de burguês, safado! Inclusive, se isso fosse verdade, em 14 anos, ela ia ser mais rica que todos os top 10 bilionários do mundo somados. Só que isso não era verdade. E aí ela foi tomar uma multa pelo Procon. Aí você pensa o quê? Que maravilha. Ah, bom. O Procon entrou em ação, deu uma multa, o Brasil é um país justo. Justiça funciona aqui no Brasil, o sistema funciona. E agora a gente vai lá, pausa, dá uma olhada no valor da multa e é 58 mil reais. Ah, nem era 58, tinha um desconto à vista. A Empíricos pagou à vista e ela pagou 40 mil reais de multa. 40 mil reais. E não é nada perto dos 1.100.000 leads que a Empíricos conseguiu capturar com esse anúncio. E esses 40 mil reais também não são nada perto do faturamento de mais de 200 milhões de reais que a Empíricos teve em 2019, o ano que ela soltou o famoso anúncio da Betina. Ah, e você sabe que não é de hoje que a gente é bombardeado com propagandas prometendo enriquecimento rápido. Eles viram pra você e falam... Oi! Meu nome é João e eu já fiz mais de 1 milhão de reais. Não, eles não falam isso não, isso aí é Betina. Mas eles quase copiam a Betina. Eles falam assim... Oi, meu nome é João, esses aqui são os meus resultados. De que assunto nós vamos falar hoje? Hoje nós vamos falar do controverso mercado de afiliados. E pra quem já entrou nesse mercado ou pra quem quer entrar, as perguntas não param. Uma pergunta muito conhecida, como que eu faço pra não cair em golpes que são dados no mercado de afiliados? Será que o mercado de afiliados é uma pirâmide? Como é que essas pessoas estão ganhando tanto dinheiro? E por que que parece que todo mundo nesse mercado ganha dinheiro, menos eu? No vídeo de hoje nós vamos desagradar muita gente. Nesse vídeo você vai descobrir tudo. Nesse vídeo nós vamos falar do lado sujo por trás do mercado de afiliados. Só que antes de começar, a primeira coisa, like. É muito importante você dar like, deixa seu like, se inscreve no canal. Primeira coisa, Daniel, o que que é, pra eu que sou novato, o mercado de afiliados? Ele é muito simples, em 1 minuto você consegue entender tudo que tá por trás desse sistema. Mercado de afiliados basicamente funciona assim. Você se cadastra em algum programa que permite que você indique produtos e faça vendas dentro da internet. Você ganha um link para divulgar. E toda vez que você divulga, alguém entra no seu link e efetua uma compra, você ganha uma comissão. Nós chamamos esse sistema de afiliação. Por exemplo, vamos supor que você quer trabalhar com viagens. Você pode ser afiliado de passagens aéreas, ingressos, hospedagens, seguros. Você pode vender até e-books com destinos e dicas de viagem. E sempre que você vender qualquer uma dessas coisas, você vai ganhar comissão. Quanto que o mercado de afiliados começou aqui no Brasil? Foi lá em 1989. Uma lojinha de flores aqui no Brasil começou a oferecer comissão para quem recomendasse os presentes e as flores da loja. Só que o mercado de afiliados nasceu mesmo em 2006, quando a Amazon criou o programa Associates. E aí, graças à Amazon, com o programa Associates, o termo foi lá e se popularizou. A Amazon começou a pagar comissões em dinheiro para quem vendesse os produtos físicos online que tinham dentro da empresa. Ah, mas será que isso aí dá dinheiro? A verdade é, dá pouco dinheiro. O mercado de afiliados foi criado para ser uma renda extra. Ninguém conhece tanta gente a ponto de vender muita passagem aérea, por exemplo. Ninguém conhece tanta gente a ponto de vender muitos livros na Amazon. Então, só existem duas maneiras de você ganhar dinheiro com o mercado de afiliados hoje. Só duas opções. Primeira opção, você vai estudar uma coisa chamada Direct Response Marketing. Observação, o Direct Response Marketing significa marketing de resposta direta. Existe um algoritmo por trás de todas as redes sociais observando tudo que você quer
comprar. Os americanos perceberam isso e começaram a anunciar produtos apenas para pessoas que tivessem interessadas em comprar produtos específicos. A pessoa dizia, quero comprar uma geladeira. Depois ela ia ver um anúncio de uma geladeira. Todas as redes sociais começaram então a coletar informações para vender para os anunciantes. Os anunciantes que tivessem os melhores anúncios, os melhores funis e mais dinheiro para escalar, anunciariam produtos específicos para clientes específicos, fariam vendas online de maneira direta. Para vocês terem uma ideia de quanto isso é difícil, chegar num nível desse, de aprender direct response marketing, eu faço direct response marketing para vender produtos físicos. Eu demorei 5 anos para aprender. Então, com certeza, não é fácil e nem é simples aprender isso para ganhar muito dinheiro com o mercado de afiliados. Só que existe uma segunda maneira de ganhar dinheiro com a afiliação que ninguém te conta. E a segunda maneira é qual? É criando uma pirâmide. E adivinha, por onde você acha que 99% das pessoas dentro desse mercado decidiu ir? Pro lado da pirâmide. Mas por quê, Daniel? Porque aprender direct response marketing para trabalhar como afiliado é uma coisa muito difícil e demorada. Se você quiser aprender, primeiro, você tem que se profissionalizar em várias áreas para conseguir ter algum destaque, para conseguir ter alguma diferença e conseguir vender. Aqui no Brasil não tem muito conteúdo sobre isso, então a primeira coisa que você tem que saber é que você não vai estudar em português. Segunda coisa, vai se destacar nesse mercado quem sabe onde estudar. Quem tem informação certa na hora certa. As pessoas que sabem onde estudar, têm a informação certa na hora certa, criam as próprias lojas, criam os funis de venda. Exemplo, no mercado de encapsulados. Para começar no mercado de encapsulados, sendo dono de um produto, você vai gastar 50 mil reais, se o produto for bom. Além dos seus 50 mil reais, você vai precisar criar branding, ir atrás de um influencer, como eu já fui várias vezes. Ir atrás das burocracias, dos fornecedores, das cobranças de impostos, dos contadores. A barreira de entrada é alta. Você gasta de 50 a 100 mil reais para ter um produto com qualidade. Porém, essa barreira altíssima vira zero se você começar de graça sendo afiliado de algum encapsulado. Você acha alguém que tem um produto bom, que cumpre os requisitos que você quer, vai lá e se afilia e começa de graça. Um exemplo disso, em um mês, um afiliado de um serum nosso fez 400 mil reais de comissão. Só que para chegar a fazer 400 mil reais de comissão, ele passou por um processo de aprendizagem. E esse processo de aprendizagem inclui criação de loja, criação de funil de venda, aprender sobre o famoso direct response marketing, aprender sobre a criação de VSL, advertorial, landing page, checkout, order bump, upsell, downsell, cross-sell, remarketing. Além disso, eu também precisei ensinar ele a trabalhar com outros funis. Ele teve que aprender a fazer funil de e-mail marketing, funil de SMS, ele teve que colocar um televendas para cuidar das vendas dele. Inclusive, esse afiliado se destaca tanto, faz tanto dinheiro, fez 400 mil esse mês, porque ele tem um sistema de inteligência artificial integrado com o ChatGPT, que conversa com o cliente e consegue converter vendas no WhatsApp sem precisar de atendimento humanizado. Esse funil de atendimento dele consegue atender com eficiência mais ou menos 1000 leads por dia. Pois é. E além de tudo isso, ele também tem sistema de CRM, que é um sistema que controla todos os estoques de todos os clientes. Então, quando o cliente está terminando de usar o produto, o sistema vai lá e oferece o mesmo produto com desconto. E o sistema também oferece, se o cliente comprar um tipo de produto para pele, por exemplo, o sérum, oferece suplemento, oferece cosmético, creme, hidratante, e o cliente compra outros produtos. Esse sistema de vendas gera para ele 400 mil de comissão em 30 dias. Agora imagina o trabalho que dá para criar e implementar tudo isso. Esse é um afiliado de um produto. Para fazer todas essas vendas, ele ganha em torno de 70% de comissão. Eu, que sou o dono do produto, que cuida da entrega, que faço a logística para ele, que emito as notas fiscais e cuido das burocracias, ganho 30%. E cuido de todos os custos também. 70% que ele ganha é livre. Aí o que acontece? A primeira etapa do mercado de afiliados é muito difícil de ser aprendida. Como isso aí leva tempo para ser aprendido, a maioria das pessoas vai desistir ao ver a pilha de conhecimento que elas vão ter que estudar e vão ser atraídas pelo lado sujo do mercado, que são as pirâmides. E se eu te contar que tem um jeito rápido, fácil e muito simples de você conseguir ganhar dinheiro pela internet? Qual jeito é esse? Entrar numa pirâmide. No final de 2011, surge no Brasil uma startup que se dizia totalmente inovadora. A verdade é que essa startup só estava copiando os gringos. Semelhante à ClickBank, que já existia nos Estados Unidos há mais de 10 anos, nasceu aqui no Brasil a Hotmart. Enquanto a ClickBank dominava tudo lá nos Estados Unidos quando o assunto é afiliados, a Hotmart trouxe pela primeira vez uma opção nova de trabalho para o país. Ganhar dinheiro vendendo cursos online. O objetivo da Hotmart era bem simples. Juntar produtor, afiliado,
cliente. O produtor pegava o curso online dele ou um e-book e colocava dentro da Hotmart. A Hotmart indicava esse produto para um afiliado. O afiliado se afiliava, recebia links de pagamentos e divulgava esses links para os clientes comprarem. Quando os clientes entravam nos links e efetuavam pagamento, os afiliados ganhavam comissões por isso e o resto era repassado para o produtor. 13 anos depois do lançamento, e a Hotmart já permite que vendas sejam feitas no Brasil, nos Estados Unidos, na Espanha, na Colômbia, no México e na França. São mais de 150 mil produtos digitais cadastrados, 7 milhões de alunos e vendas realizadas em mais de 180 países. Esse aí é o lado conhecido, o lado famoso da plataforma. Só que existe um lado dessa plataforma que não tem nada demais. Existe um lado dessa plataforma que foi criada realmente para ajudar as pessoas, para espalhar trabalho e educação. Mas tem um lado obscuro nela. Foi nela que nasceu a maior pirâmide dos últimos tempos. E que pirâmide é essa? A pirâmide dos cursos online. Todos os cursos que apareciam lá, os montes, tinham uma coisa em comum. Primeiro, o cliente não sabia o que ele estava comprando até ele comprar. Dois, todos eles prometiam dinheiro rápido. E aí começaram todos eles, cada um com um nome mais estranho que o outro. Forma negócio digital, forma negócio online, primeira venda em 24 horas, método homem milionário, método mulher milionária, método milionário, negócio milionário, digital milionário. Foi dando certo e esses cursos de pirâmide começaram a brotar do chão como erva daninha. Nem criatividade para inventar nomes diferentes eles tinham. Inclusive, todos eles pareciam copiar o método de trabalho do outro. A receita era uma só: ostentação, falar de negócios digitais, mas não entregar nenhum conteúdo, falar que vai ensinar marketing digital, como se fosse uma profissão, e vender muito, mas muito, mas muito curso. Quando você entra nesses cursos, o conteúdo também era copiado. Na verdade, o conteúdo era um só. Os cursos ensinam: seja afiliado, entre na Hotmart, se afilie a um curso, mas o meu curso é melhor. Pegue essas vendas aqui. Pegue esses resultados aqui, poste essas vendas fake, poste esses resultados fake. E fique o dia inteiro postando stories no seu Instagram, no seu WhatsApp, em todas as redes sociais. E falando que vai ensinar. Mas para a pessoa ser ensinada, ela precisa te chamar no direct ou no WhatsApp. Quantas vezes você já não viu isso? E aí, quando você chama, sempre tem uma aula, sempre tem um vídeo, sempre tem um link para você comprar. Alguns deles ainda dizem assim: eu vou te ensinar tráfego pago. E aí, quando você entra no curso, a única coisa que eles ensinam é você anunciar para quem quer comprar o curso deles. E aí, outros falam assim: eu vou te ensinar a rodar anúncios no Facebook. Só que a única coisa que eles ensinam é você postar resultados fake, impulsionar esses resultados, convidar as pessoas para te chamar no WhatsApp e convencê-las de comprar um curso. E assim nascia aqui no Brasil a pirâmide que dominou 99% do mercado de afiliados de curso online. E aí, o que passa na sua cabeça quando você escuta isso é: o que será que está por trás dessa pirâmide? Como identificar uma pirâmide dessa e não cair nesse golpe? E por que que eu tenho certeza que esse mercado vai morrer daqui a uns dias? Primeiro, o que que está por trás disso daí? Como que esse sistema tem tanto tempo? Para entender, você também precisa entender que a Hotmart divulgou no site dela que ela tem mais de 7 milhões de afiliados cadastrados. Ou seja, ela tem mais de 7 milhões de alunos de cursos e de afiliados de cursos que estão lá com um único objetivo: vender curso. E esses cursos começam mais ou menos assim, ó. O cabeça da pirâmide, não, quer dizer, o dono do curso, grava umas aulas aí muito rasas do conteúdo que a gente já falou. Essas aulas aí não servem pra ensinar nada, só servem pra ensinar você a vender o próprio curso dele. Ok, aulas prontas. Ele pega aí pelo menos 5 pessoas dispostas a vender pra ele e coloca um preço no curso. Ele vira pra elas e fala: olha, vamos vender o produto aí por R$19,90. Você fica com 50% da venda e eu fico com 50%. Beleza! Ele pega 5 pessoas e as 5 pessoas vendem para mais 5 pessoas. Chegam 25. Os 25 vendem para mais 5. Viram 125. Os 125 vendem para mais 5 pessoas. 625 alunos. E esse número vai se multiplicar por 5 todas as vezes até a pirâmide finalmente ruir. Por isso, todos os dias nascem, crescem, evoluem e morrem cursos de pirâmide. E por que que eles morrem? Porque chega uma hora que as pessoas abandonam o negócio. Sempre vai chegar alguém nesses cursos pagando mais comissão. Começa com 50%, aí vem outra pessoa e fala: eu te pago 60%. Vem outra pessoa e fala: eu te pago 70%. Vem outro piramideiro, quer dizer, outro dono de curso, fala: pago 80%, pago 90%, pago 99% de comissão. E aí os piramideiros, quer dizer, os afiliados, só vão trocando de curso. E sabe o que que eles vão te ensinar?
em todos os cursos, viralize no TikTok, poste nos seus stories, poste no seu WhatsApp, pega venda fake, fala que você mudou de vida, fala que você pagou R$19,90 e você mudou completamente de vida, e fala que você vende todo dia depois de pagar R$19,90. Fala isso no seu TikTok, no seu Instagram, no seu stories do Instagram, no seu stories do TikTok, no seu stories do WhatsApp, no seu Snapchat. Coloque isso em todas as redes sociais. Alguém vai comprar. Ou então rode Google Ads, e toda vez que alguém pesquisar na internet ganhar dinheiro online, você faz um anúncio do meu curso. Daniel, aí eu fiquei com medo. Tem tanta pirâmide nesse mercado, como é que eu faço pra não cair nessas pirâmides? Usando uma técnica que as pessoas usam para identificar dinheiro verdadeiro. Quando você quiser identificar se uma nota de dinheiro é verdadeira ou falsa, você pode usar dois métodos. Primeiro, você pode conhecer todas as notas falsas existentes, possível. E segundo, você pode conhecer só a nota verdadeira. Como não cair em pirâmide? Analise pessoas que já se provaram com o tempo. E quando você começar a analisar pessoas que já se provaram com o tempo, pessoas que ganharam dinheiro com negócios reais e não com cursos, você vai perceber uma coisa. Ninguém que ganha dinheiro de verdade permite afiliados nos seus cursos. Ninguém que tem conteúdo realmente relevante, que ensina algo realmente bom na área de renda extra, permite afiliados. Quando nós falamos de investimento, de dropshipping, de PLR, de direct response marketing, ninguém que ensina isso tem afiliados. E não só aqui no Brasil, no mundo inteiro. Vamos começar a falar do maior do mundo na área, Russell Brunson, não tem afiliados. Quem que é o maior investidor pessoa física do Brasil? Luiz Barsi, ele ganha mais de R$1 milhão por dia só com dividendos. Ele tem o método Luiz Barsi, o curso dele, não tem afiliados. Thiago Finch, maior do marketing digital e maior do PLR, não tem afiliados. Iago Gonçalves, maior do dropshipping, não tem afiliados. Lucas Barbosa, maior do dropshipping, não tem afiliados. E eu raramente abro curso. Abri ano passado e vou demorar a abrir de novo. Só que quando eu abro e aviso vocês com antecedência, tem uma coisa que eu não faço. Eu não prometo dinheiro rápido. Eu falo que você vai aprender muita coisa sim, mas vai dar muito trabalho. Tem aula que vai ser chata, vai demorar, vai dar trabalho, vai doer, vai ser solitário. E eu nunca permiti afiliados vendendo a minha mentoria. E mesmo sabendo que aqui dentro do Brasil só eu vendo encapsulados desse jeito e só eu ensino assim, eu não permito afiliados. E inclusive, se tem mais uma coisa que eu faço aqui nesse canal, no TikTok, no Instagram, o tempo todo, é te ensinar de graça, sem você me pagar nada. Quantas vezes nós já falamos de PLR, de dropshipping, encapsulados nesse canal? Quantas vezes nós já fizemos vídeos ensinando vocês a venderem saindo do zero? Ah, Daniel, mas eu quero aprender tudo de graça. Tem como? Eu quero aprender tudo que você sabe de graça, não quero pagar nada pra você. Tem como? Tem. É só você vir nesse vídeo aqui que eu te ensinei todo mundo que me ensinou a trabalhar com encapsulado e te ensinei a aprender com esses caras usando engenharia reversa sem gastar nenhum real. Como eu sei que vai demorar muito pra abrir um curso, eu já te mostro quem me ensinou, já te mostro quem faz a mesma coisa que eu faço, em que país que ele tá, e você se vira pra aprender sem gastar nada. Ou seja, eu, junto com todos os outros já citados, os provamos com o tempo e não temos afiliados. E você percebeu, falando aí de todo mundo, que os maiores nomes do mercado quase nunca abrem cursos e quando abrem não pilhados, sabe por que isso acontece? Porque afiliado de curso online é um mercado queimado dentro da internet. Todo mundo já acha que afiliado de curso online é piramideiro. Então, os maiores nomes do mercado em cada área não querem associar sua imagem com afiliados de cursos online, porque não querem associar sua imagem com a pirâmide que virou esse negócio. Então, se você sabe disso, se aparecer alguém na sua vida falando: ah, eu ganhei dinheiro com o método de fulano, ah, eu ganhei dinheiro com o método de fulana, com essa mulher aqui, com esse cara aqui, com esse curso de R$19,90. Ele vai te vender um curso de pirâmide, então você corre, porque isso aí é uma cilada. Para acabar com a pirâmide atrás do mercado de afiliados, em 2020 a Hotmart baniu todos os cursos de pirâmide da plataforma. A Hotmart inclusive se manifestou sobre o assunto e falou que é contra esse tipo de curso. Aí desde 2020 até 2023 todos os cursos de pirâmide migraram para Eduz. E a Eduz nunca baniu eles nem se manifestou sobre o assunto. Bripe e Monetize. Sabendo o lado obscuro do mercado de afiliados de cursos online, trabalham só com os físicos, se inspirando no modelo de negócios que a Amazon lançou em 2006. E a verdade é uma só. Quando os produtores e os afiliados querem ganhar dinheiro de verdade, trabalhando da maneira certa, eles precisam de muito tempo e de muito trabalho para conseguir ganhar dinheiro nesse mercado. E por fim, por que que o sistema de vendas de afiliados de cursos online está condenado? Porque vídeos como esse daqui que você assistiu estão cada dia mais comuns. E as pessoas sempre veem esse vídeo e compartilham com as outras. Também, outra coisa, quanto mais alunos esses cursos de pirâmide têm,
mais reclamações tem no Reclame Aqui. E com o Reclame Aqui lotado de reclamações, os produtores acabam perdendo seus afiliados. Cada dia que passa também, os piramideiros, quer dizer, os donos dos cursos, oferecem comissões maiores e vendem os cursos por preços menores. Os cursos começaram com R$200, hoje são vendidos por R$19,90. Essa prostituição nesse mercado automaticamente a fazer uma limpeza em todos os cursos online. E eu espero, sinceramente, que você, vendo esse vídeo, entenda duas coisas. Primeiro, todas as informações de qualquer curso que você quiser comprar tem de graça em algum lugar da internet. Segundo, se alguém te oferecer um curso de renda extra, não compre. Esse caminho aí de pirâmide pode até parecer o caminho mais fácil, mais rápido, mais simples. Ele pode até te pagar bem no início. Só que as pessoas sempre descobrem que ele não funciona, param de comprar. E no dia que elas pararem de comprar, você vai parar de vender. E no dia que você parar de vender, você perdeu sua renda, você perdeu seu tempo e perdeu seu emprego. E no final das contas, você não tem nada. Pois é, esse é o segredo obscuro que as pessoas não querem que você saiba sobre o mercado de afiliados. Se você quiser saber mais sobre esses segredos e mais sobre o mercado de vendas pela internet, se inscreve no canal. Pela sua atenção, meu muito obrigado e até o próximo vídeo.